Fala galera, olha eu por cá de novo. Mais um dia de aventura, galera. E hoje, ó, vamos inaugurar aí a nova camisa aí, ó, Lord Fish. Camisa show de bola, ficou bonitona, né? Até combinou com o caiaque aí, ó, detalhezinho aí. Bandeira do Brasil aí. Top demais, hein? Tudo azul hoje, hein? Dá um giro aqui pra vocês verem aqui, ó. Aí, ó. Combinou legal, hein? Então é isso, rapaziada. Pegar descendo aqui pro lado da Cutinga, ilha da Cutinga, né? Quem não conhece, pra quem sabe aí, né? O lugarzinho ali bem promissor, beleza? Nesse momento aí, pegando a maré. Marézinha, comecinho de vazante, então vai estar ajudando aí, certo? Então vamos lá e ver o que é que nós mostramos hoje, hein, galera? Beleza? Vamos deixando aquele joinha, vamos se inscrever no canal, dando aquela força aí pra nós, beleza? Conforme for saindo alguma coisa, a gente vai estar mostrando aí no detalhe, hein? Beleza, galera? Vamos que vamos, hein? Vamos na pedalada. Aí, ó. Nova corzinha já dando resultado aí, ó. Show, hein? Devolver o bichinho, piquenote. Pegar cheio de peixe. Oi, crescer. Já bateu outro aqui já, só foi só arremessar aqui já bateu outro. Opa! Tá tomando, querendo tomar linha ali já. Aí, ó. A marola aqui batendo aqui, agora ficou ruim. Olha lá, saltou. Ê, caramba. Eita, lá remarola. Afastar desse paredão aqui, senão já vou tomar um chame pra cá. Deu certo. Os bichos estão por aqui comendo, hein. Vou jogar esse cantinho ali pra ver. Eita, aqui, camaré. Vai já dar uma batidinha de novo, saiu. Aú. Bateu dois aqui. Foi. Mais de 50. Os dois? Vamos ver se mostra mais algum aí. Essa corzinha nova pra teste aí. Só que eu trouxe poucas unidades, mas o baiacu já detonou um aqui, já um pequenininho, um micro. Eu tô com 7 e tô com 5. Tomara que não perca aí, engatado aí. O peixinho já deu. Já mostrou que tá. A skin é boa, já pegou. Aí, ó. Fiotão. É, filho da gata. Tamanhozinho, rapaz. Batendo 7 centímetros. Tá sumiado. Geladinho aqui, ó. Esses momentos aí. Maré ainda vazando ainda. Finalzinho vazante. Ó, bateu outro. Perdi. Tamanhoso, galera. Água gelada mesmo. Vou engatar por aqui. Ah! Tá vindo atrás e não ficou. Vou já jogar o micro aqui. Tá batendo, velho. Que coisa, rapaz. Não tá grudando. Certeza que é roubalinho pequeno, daí o bicho não consegue engolir direito. Vou já jogar o microzinho aqui pra ver se vai funcionar. Duas graminhas aqui, você joga um 3 pelo menos. Eita, tem pedra aqui, cara. Ainda bem que bateu devagar. É, vou jogar o micro aqui, galera. Acho que vai dar melhor, hein? Esse seta aqui eu vou deixar pra depois.
cruzinho aí se. Se o robalo pequeno tiver por aí. Eita, vou ter que sair aqui no remo. De lado aqui pra não. Eita! Mesmo assim ainda tá tocando. Hora de micro então, 5 centímetros. Balinho tamanhoso, miudinho ainda também. Enquanto só miúdo. Vamos ver se vão comer agora. Mais perto da pedra pra ver. Paredão. Olha. Ah, perdi um, galera. Perdi um agora. A batida era maior, hein? Era maior. Deve ter mais ali. O caiaque tá virando ao contrário, cara. Tô jogando aqui por trás do caiaque. Jiguezinho com 2 gramas só. Aí, ó. Ficou, ficou. Aí, ó. Milção, milção. Pra vida aqui já. Nem força tem, ó. Aí, ó. Aí, ó. Milção, milção, milção. Pra dentro, pra dentro. É violeta, cara. Vê se tem outro ali. O pai dele. Vê se tá por ali, ó, aí, galera. Uma corzinha aí, ó. Nova corzinha aí. Só chamar que tem. Aí, ó. Boca do bicho. Agora eu devolver. Eita! Olha lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem mais, tem mais. Certeza que tem mais, galera. Certeza. Eita, era mais pé da pedra ali, mas tá bom. Ai que o bicho come ali também, né? Tá bem na manha aqui que aqui faz um reponto aqui, ó. A maré não. Tipo, ela vaza. Ó, fechada, cara. Ela puxa pra lá, mas daí aqui ela não puxa. Ela meio que dá um. Aquela virada, né? Então o caiaque tá quase estacionado aqui. E o bicho estão por aqui. Um pouco manhoso, mas tá comendo assim mesmo. Bora ver se vai vir mais. Ficou muito colado da parede. Bateu ali, bateu, saiu. 2 graminhas só, hein? Bom que não engata também. É difícil de engatar. Olha aí, ó. Ah, a bicha tá lambendo, só chupando a isca. Aí, ó. Pegou, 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 pegou. Deu chupada na isquinha, já era. Já vem pra cá. É pequenote. Pequenote. Bicho valento. Vou botar aqui pra dentro. Não tem se nós bota pra dentro. Aí, ó. Mexe com nós, mexe com nós. Mais um na isquinha. Esse no micro dessa vez. Aí, ó. É a GP, galera. A GP neles, galera. Top, hein? Aí, ó. Pegou no beicinho do bichinho. Devolver, né? Devolver aqui. Parece que eles grandes. Cresçam.
pais dele estão aí hoje. Aí, ó. Aí, mais um, rapaz. Mais um no microzinho, no AGP. Nova corzinha aí. Funcionando bem. Cinzazinha aí, ovado. Na boca do bicho. Tá vindo aqui, tá vindo aqui. Vamos jogar pra dentro. Ver o que é que ele vai fazer. Aí, ó. É tudo padrãozinho, cara. Tudo padrãozinho. Tudo no jiguezinho na... Na boca do bicho, galera. Não é o mesmo não, hein? Eita, danado. Aqui, ó. Será que presta? Será que funciona? Ô, pinguim, redondão, bicho. Olha aí, rapaz. Rubalinho. Pevinho bem gordinho, rapaz. Bicho, é calvado nessa época, hein? Tá longe ainda dele. Na época do... desova deles, mas... qualquer jeito, vai pra vida. Bora ver se eles vão querer ainda. Ó, na boca. Baixa a varinha aqui pra ele não sortar isso aí. Já tô vendo ali, pequenote, mas tá valendo. Mais um aí. É no AGP, rapaz. Bicho doce. Ó. Vamos ver se tem mais um ali pra nós soltar junto. Errei o arremesso, mas tá valendo. Vamos passar água aqui para nós ver se nós conseguimos. Temos dois aí para jogar, só tá junto. Se o cara faz isso, não pega mais nenhum. Ó, oh, pegou e parece maiorzinho, galera. Pegou. Opa, não vai sair não, vai sair não, danado. Eu quero ver você aqui. Eita, não é maiorzinho não, é porque o bicho é violentinho mesmo. Aí, ó. Passa água. Já saiu. Eita, danado, passa agora, caíra. Vazando embora. Bora ver se esse bicho ainda quer o camarãozinho. Bora ver. Tá abandonadinho, já de sorte, já de sorte. Falhou. Falhou o arremesso. Achar eles ali, ó. Duas graminhas só, hein? Fazia tempo que eu tinha usado só duas. Tava usando bastante três. Equipamento ultralight aí. Dá pra arremessar legal. Uhul, saltou o peixe aqui, foi. Isso atrás da isca. Uma hora entra o maior aí, uma hora entra. Esse aqui só tem pequeno. Aí, ó, entrou um pequenote. Olha lá, saltou. Soltou a isquinha já. Soltou a isquinha. Calma, rapaz. Vou soltar, cara. Aí, ó. Ah, soltou de novo, cara. Que coisa. É que eu tô com um anzolzinho um pouquinho maior do que o camarão, sim. Tamanho. Assim o bicho bate e sai. Ó. Agora. Ah, tá errando a batida, cara. Tá acontecendo esse camarão. Tá pegando só um rabo, parece.
Na hora da visgada ele tá soltando a isca, cara. Tô até achando que não é roubá-lo, mas pode ser que seja. Ah, não é mesmo não, rapaz. Poxa, saiu, olha. Snap abriu. Que coisa, cara. E agora parece que não tem micro mais não. Deixa eu ver na caixinha aqui. E aí, galera. Eu vacilei aí. Só coloquei três peças. Dois de 5 e um de 7. E então só tem esse de 7 agora. O outro o baiacu comeu, então. Vamos tentar aí ver se nós pegamos mais alguma coisa nesse 7 aí antes que perca ele, né? Snap abriu, agora perdi os 5. Tava bem pegador. Bom do maior aqui. Chama mais os grandes, né? Eita, olha, tá batendo aqui, não tá ficando, cara. Tá mordendo e solta, mordendo e solta. Batidinha, deu outra batidinha. Só não engoliu. Eu pego esse peixe que tá. Ó, ó, tá na boca, mas ele tá soltando ali, não tá engolindo não. Se for roubar, ainda mais camarão seta agora. Ó, ó, pegou, pegou sozinho, galera. Pegou sozinho, ó. Olha lá, olha lá. Pequeno. Cuspiu a isca, filho do ego. É roubado, é porque ele tá manhoso, tá? A maré tá parando agora, então. Ele tá batendo e soltando, soltando. Visgou sozinho. E na hora da visgada ele tá soltando a isca. Eu deixei a isquinha paradinha e ele agarrou. Vou tentar fazer do mesmo jeito pra ver se ele engole. Vou soltar logo esse roubalinho aqui, senão ele pode morrer. Aí, ó, foi já. Peixe, peixe. Mudei lugarzinho aqui, já veio um. Parece que é maiorzinho. Parece. Aí. Maiorzão, hein? Aí, ó. Pevozinho, hein? Pevozinho. Epa. Vou bater aqui. Aí, ó. É no AGP, galera. GPzinho, nova corzinha. Aí, ó, mais um. Engatufo na barriga agora, aí. Aí, ó. Corzinha testada e aprovada. Hehe. Aí, ó. É só arrastadinho, cara, tá? Tamanhozinho o bichinho. Aí, ó. Tamanhoso, rapaz. Não é GP. GP não nega. GP neles. Está manhoso, galera. Só, só arrastadinho. Está engolindo. Vamos ver, ó. Se ele vai vir de novo. Só levantando um pouquinho. Olha, tá fraca agora, tá puxando bem um pouquinho, bem na manhã.
finalzinho de vazante. Quase parando. É assim que o bicho come. Vai um gatinho, já tem. Vou soltar o bicho que tá sacudindo aqui. Aí, meu rapaz. Aí, ó. Vida. Tem um bonzinho aqui, um bonzinho, eu acho. Olha porque ele é briguento. Já tinha perdido um agora há pouco mesmo. Próximo arremesso bateu esse. Cadê o bicho? Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tamanhoso, tamanhoso. Passa agora, vai passar agora. Entrou. Pequena, porque o bicho são valentes mesmo. Aí, ó. É a GP neles, galera. O balito aí, ó. Charutou 7 centímetros, hein? Oi, minha vida. Ó, tem peixe aí. Miudinho, miudinho. Ó, tremendo ali já. Tem uns 7 centímetros. E os pequenos vai aí também, ó. Vê se vai sair por conta aí. Já saiu. Vamos ver se o pai dele tá aí hoje, hein? Vamos ver se ele aparece aí hoje pra nós. Já deu outra chuchada, outra chuchada. Deu outra. Mas não ficou. E tá vindo atrás. Tô sentindo uma chuchadinha. Trabalhar na lenta pra ver se. Ah, engatou. Ah, oh, não, saiu. Sai, engatou, engatou, engatou. Tem um negocinho aqui que engata, mas pelo menos nas últimas vezes tinha saído. Espero que dessa não seja diferente, hein? Ah, saiu, saiu. Que bom. Agora mediu o bichinho. Aí, ó. 20. 30 centímetros. Cadê o pedal? Tá no meio. 30 aqui, ó. Passando do zero lá. Aí certinho no zero lá, 31 mais ou menos. É vida. Já andou um pouquinho aqui já de caiaque. Vai danado, vai danado. Tá certo, danado, eu pegar. Ah, perdi. Agora eu perdi mesmo, acorda, eu acho. Demorando, tá demorando. É tipo um camarão. Saia, saia, saia. Ah, rapaz, tô dando sorte mesmo, saiu mesmo, ó. Pois é isso, rapaziada. Antes que eu perca o camarão, eu vou mostrar aqui certinho aqui pra vocês aí, ó. A corzinha aí, tá? Cinzazinha aí, escura aí. Ovinha verde. Beleza, então... Temos à disposição aí nos tamanhos 5, 6 e 7 centímetros desse modelo aí, tá? Beleza? Temos também o jighead, hein? O contato vai ficar aí abaixo aí pra quem tiver interesse aí, beleza? Então, chama no zap que dá negócio. Valeu? Inscreve no nosso canal aí, dá aquela força pra nós, acompanha nós aí pra tá sempre assistindo nossos vídeos aí. Sempre tem novidade aí, beleza, galera?